Categoria até 74 minutos. Vitória por finalização. Cordeiro Azul, André Júnior! Esse aqui eu vou fazer questão de trocar uma palavra. Uma letra com ele. É o seguinte: esse cara. Ultimamente, quer lutar só fora. A última luta dele foi na Rússia, né? Pegou um cara duro, foi o Magal eu conheço, um cara duro. Eu tenho certeza que toda luta é uma luta. Né? O que, que você tem para falar? O que, que isso representa para você? Me parece que você estava machucado, né? Machucou, está voltando agora. Para mim é uma honra voltar à primeira vez aqui da cidade. Só agradecer o pessoal que me convidou. Agradecer aos amigos que vieram para a cidade do Brasil. Todos os meus amigos, eu tenho com vocês. Eu estou aqui com vocês. Obrigado, beijo de coração, todo mundo. É isso aí, a galera do Brasil, parabéns, viu? Por ter acompanhado. Recebe os aplausos do Godoy Combat Series, aqui na cidade de Séries.